você acha da banda Girls' Generation? Quem? Vou dar uma atualizada pra vocês. Sabia que Girls' Generation é a maior girl band de K-pop do planeta? Quem disse isso pra você, querido? Você quis dizer a maior girl band de sapatonas, isso sim. Conhece o hit delas de? De quem? É tanta gente naquela banda que se juntar todas as 9 dá pra fazer uma canja de galinha. Mas agora são 8, né? O único hit que eu conheço é... Negatchalaka. Mas você gosta delas? Gosto não. São todas feias. Vocês conhecem 21? Quem? É uma banda aí que tá no mesmo nível que vocês. Mesmo nível? Quem é 21, garotas? Não conhecemos! É verdade que os Black Jacks são melhores que os Sonys? Não sei onde você leu isso não, garoto. Eu li no Popline. Ah, vai a merda, vai. Para de ser o saco. São 4 flopadas, uma machona, uma dengosa, uma anã e uma plastificada. E você é uma recocada. Ai, bandida. Ah, vou pegar essa pedra aqui e vou tacar na sua cara. Cala essa boca, viu? O nome delas é a Sandália Park. Se é olho no peixe, outro no gato, Pontox e Minziane perna de mola. Quem nasceu 21 nunca vai ser CNSD. Elas disseram numa entrevista que quem nasceu pra ser 21 nunca vai ser CNSD, ou seja, Girl Generation. Coitadas. E que a Bon tem tanto Botox que quando ela ri, ela peida. É verdade? E você já saiu do armário, Teão, ainda com o velcro escondida. Tome no cu de vocês. Elas te chamaram de vesga, Ciel. Ah, isso é verdade. Se foda elas. O que diferencia vocês da Girl Generation? Talento, boniteza, safadeza. Mande agora um recado pra elas. Toma no cu. Qual o fator principal que diferencia vocês da 21? Um fator. É popularidade, querido. É. Só tem aquela música I'm the best, I'm the best. Caralho, filha, como as 4 no sushi, tá? E ainda dizem que eu sou a mais apagada da banda, querida. Brilho mais que todas. Nossa, que medida. Você é mais apagada que a Lady Gaga cantando jazz. Ai, para. Girl Generation, a maior banda de K-pop da Coreia. Palma. Quem vendeu mais CD? Girl Generation. Ah, a gente tá bom. Tchau, Sandy. E é verdade que você é sapatão, Teão? Eu? Eu não. Eu gosto mesmo é de salame, né? É mentira. Hoje em dia, na sua vida, ninguém se mete. Ou você come empada ou agasalho croquete. Gente, ela saiu do armário, palma. É a nossa sapatona. Se fosse pra você definir Girl Generation uma palavra, Ciel, qual seria? Flop. Elas são boas moças, bom? São uma safada, ficando vem, vai, vem, vai, vem. Descabelando palhaço. Elas têm pacto com o diabo. Tirando o seu grupo, pra você, qual é o melhor grupo de K-pop, Ciel? Nós. Não, mas tirando 21. Querido, não tem como tirar 21. Vou esfregar meu negatete e alagar na sua cara. O que você acha sobre a saída da Jessica do Girl Generation? Você acha que ela foi expulsa pelas outras? Ela saiu porque não canta porra nenhuma. Será que sai mais alguma? Que saiam todas. Vocês se acham melhor que a 21? Sim, somos melhores. Suas considerações finais. Olha, não tenho nada contra vocês, mas... não aparece na minha frente, porque senão eu mato. Meto a faca. Porque piranha boa é piranha morta. Beijo.